Pai do Senhor, eu vou cantar o hino há momento que as palavras não resolvem. Há momentos que as palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus demonstra amor por nós. Há momentos que as palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus Glória! demonstra amor por nós. Vou tocar pra você, uai. Foi no Calvário que ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é amar. Foi no Calvário que ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Aqui no mundo as desilusões são tantas, mas existe uma esperança, é que ele vai voltar. Aqui no mundo as desilusões são tantas, mas existe uma esperança, é que ele vai voltar. Foi no Calvário que ele, sem falar, Glória a Deus! mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Foi no Calvário que ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Aleluia! Cheguei bem na hora certa, aleluia! Pai do Senhor, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Pai do Senhor!